Jovenzinhos e jovenzinhas, um vídeo maravilhoso aqui do Rumo à Glória e aí galera, aqui é o Pelegrino trazendo mais um vídeo de AFC 24 para vocês. Episódio de hoje, com muitas emoções, muitas coisas legais, muitos melhores momentos aí. Os melhores momentos começam no final da live do dia 29 e terminam no começo da live do dia 30, beleza? Espero que vocês gostem do vídeo, tamo junto e fui. Ah, e só para contextualizar, né, como que vai começar o episódio de hoje. O episódio de hoje vai começar com a gente abrindo os pacotes que a gente fez de projeto RTTK, porque o episódio de ontem eu levei para vocês até os melhores momentos antes das duas horas da sexta-feira. Aí a gente fez todo o projeto RTTK, reuniu todos os packs e aí a partir da abertura dos packs vocês vão ver no episódio de hoje, tá? Então vai ter abertura de packs, vai ter um pouco de gameplay, tô buscando trazer para vocês todo o episódio, menus e gameplay também, porque o pessoal gosta de menus e tem gente que gosta de gameplay e aí vocês veem também como que tá os menus como que tá a gameplay do jogo? Vem, tintim por tintim aí. Beleza? Então, basicamente vai ser isso no episódio de hoje, tá? Muito, muito obrigado de coração pelo apoio de todos na série. Eu tava falando na live e vou falar isso pro vídeo para vocês, né? O EAFC 24 tô curtindo demais jogar o jogo. De todos os anos, eu nunca falei isso, é a primeira vez que eu tô falando. De todos os anos desde que eu faço live vídeo do FIFA 19, eu acho que tem sido o ano que eu tô mais gostando, do começo, que eu tô mais me divertindo, que eu tô mais curtindo, que eu tô mais motivado ali para fazer as coisas, para grindar o joguinho. Então, é, eu acho que a gameplay tá boa. Eu acho que eles terem diminuído o squad battles para 4 minutos fez um bem de extremo para a comunidade poder grindar o squad Betos, porque você consegue fazer agora seis jogos em uma hora? É bem insano. Se você fizer bem rápido, você consegue fazer cinco a seis jogos, vai, numa velocidade rápida. Então, pô, tô bem feliz mesmo. Espero que vocês estejam gostando da série também estejam curtindo também o game agora que ele lançou mundialmente, beleza? Então, desculpa ter falado mais na, na introdução do vídeo aqui, mas eu acho que eu tinha que falar isso para vocês da mesma maneira que eu falei na live, beleza? Agora sim, curtam o vídeo. Espanhol, é. Uf. Tá bom. a Maite. Conheci ela, não, viu? Maite Oroz. Agora, mais chat, nós vamos de Mega Pack Raro que tem dois aqui para abrir, bora. É andador, não é? O Brozovich? Não. Saudade quando ele era andador. O cara perdeu três de over. Bola! Mais um INF! Ô, oh Wesley, valeu pelos quatro meses. Valeu, Sempre te acompanhando. Abraço. Obrigado. Abraço, mano. Obrigado por acompanhar. Tamo junto. se eu não quero, isso eu não quero. se eu não quero. E o Busquets é inegociável. Aí EA não vencerá. Quick sell, jamais. A gente já tem o KimpenB pronto para entrar no time ali, dando o link perfeito nele, gente. No Mbappé que nós vamos tirar num pack aqui. Vamos lá. Packzinho de melhoria ouro. É, eu, eu não sei se a gente já tirou ele esse ano. Ele continua sendo 83. Ano passado ele era meio, né? É, Esse cara ele dá dupla com... Ele é uma boa carta, só que ele não entra no nosso time. Mas ele daria dupla com o Raspadori, né? Da Napoli. Talvez seja um jogador estratégico pra gente manter no clube não mandar em DME. É, talvez. Mais um mega raro. Pack de 55 mil. Mid ou Saka? Mid, olha lá, ela voltou. A gente mandou em DME, ela voltou, gente. 87. Boa forragem, hein? GG. A gente mandou ela no DME do, do jovenzinho lá. Que eu esqueci o nome. O Saka tá especial, verdade, é. saca é, Era um teste para saber se vocês estavam espertos. Obrigado, chat. Vocês nunca me decepcionam. E. Legal, isso aqui eu não quero, isso aqui eu não quero. E aí, o Arnold é negociável, e o Gunok é negociável também, boa. O Saka veio 4/4, nossa, ele vai ser estupidamente caro, né? Agora, dois packs de 50 mil e um pack de 100 mil. Mano, esse Palinha também. É, é sacanagem tirar o Palinha num pack de 50 mil, né, mano? Eu já não aguento mais tirar ele, eu já tiramos ele umas seis vezes já, chat. Não tô nem zoando, viu? É insano. Olha esse pack de 50 mil e me fala se tem como, velho. Se tem como. A... Ah, é o Arnold. Nossa, eu gelei achando que era o cara lá de novo, mano. Já já tô com. Eu já tô com trauma, mano, do Andrick. É o Arnold, velho. E só pra não perder o costume, a gente vai fazer o Melhoria Ouro com esses dois aqui, mais um monte de raro. Vamos lá. Pack de dois raros aqui do Melhoria Ouro. Só não manda dupe aí, por favor. Obrigado, senhor. Já tava gelando, já achando que era o cara, mano. Vocês gostam, né, chat? Ele e o Thiago de Alô, correndo 81 aqui. E é mais um pack de 50 mil antes da gente ir pro pack de 100 mil. Legal. É, ele é 86 esse ano, não é? É, 80? Ah, bom andador! Quem? O oh, 86 e 87. Cross e Cobel, chat, num pack de 50 mil. Boa! Boas forragens, chat. Não veio nenhuma dupla ainda, o que é melhor ainda? Ainda veio o Rafa. É, o, o Kobe 87 ele é tá, tá, o, o andador tá vindo sempre o de menor over primeiro, né? Olá, lá, pack de 100 mil. Informe! Qu Quem? é? Trip. Nossa, ele corre 70! Mas é 86. Ele só não é meta, né? Pô, mas o, o informe dele corre 70. O cara tem uma perna só, né, mano? Ele é lateral. Como é que ele pode ser assim, né? Será que aí não exagera, não? Deixando o cara muito lento. Porque ele é bom pra caramba da vida real, né? Esse pack de 100 mil, então, trouxe um Inf 86, o Orban, o Erzabal. Ah. Uau! E a gente vai fazer mais um melhoria ouro. E a gente sempre tá mandando, preferindo mandar raros. Porque, como a gente vai abrir pack que vai vir raro, né? Diminui a chance de vir duplicado e negociável, tá? Dificilmente vai ter um DME que vai diferenciar ouro raro de ouro comum nesse momento. Então. Vamos abrir esse pack de melhoria ouro. Vamos lá, dois jogadores raros, chat? Não, SA, né? é uma Mané né? Não é, não. No good. É o Dia e o Sevi A gente vai angariar XP e nós vamos jogar uma partida de Squad Battles 10 minutinhos rapidinho com essa goleira americana no nosso time principal. É... O que vai acontecer com isso é que aqui nos objetivos a gente vai pegar 500 XP aqui do Reina por dar 5 assistências de bola enfiada com o um atleta estadunidense no time. Ah, tem que ser com o estadunidense, não pode ser a goleira. E, ah, o, o jogador estadunidense tem que dar assistência. Ah, entendi, tá, pera Youtube. Agora sim, Youtube, a gente corrigiu aqui. Colocamos um atacante alemão, mais dois caras da Bundes e o resto, tudo americano ou americana. É, porque aí a gente vai dar assistências com americanos para o Werner fazer gols. E a gente, além de pegar o XP, já adianta também do Giovanni Reina esse 10 gols aqui com a trata da Bundesliga, que na verdade é o Werner que é alemão, né? É... Isso aqui não tem requerimento, e isso aqui tem que ter três atletas da Bundesliga: que tem o Werner, o Mashau e o Urban, beleza? Então, em uma partidinha a gente vai pegar esse XP, que vai ser 500 XP. Tá faltando ainda mais 400, né, desse nível 19. Então, esses 400 a gente vai pegar dos objetivos semanais. Deixa eu até resgatar isso aqui rapidinho. É, a gente vai resgatar, a gente vai pegar dos objetivos semanais comprando dois atletas e fazendo três momentos. E aí vai dar certinho o que a gente precisa para chegar no nível 19 e abrir o 10, 8, 3 mais. Então, agora uma partidinha rápida de squad. Fizemos então, e isso acabou fazendo a gente terminar também os objetivos diários, que eu tinha me esquecido de colocar isso na conta. E a verdade é que já foi suficiente para a gente pegar o XP que a gente precisava, tá? Então, 5/5 aqui um XP e um pack 75 mais é, os objetivos semanais é, a gente não vai precisar pegar mais nenhum porque a gente já chegou no nível 19 então vamos lá no progresso de temporada pegar o pack 10 8, 3 mais é agora é a chance 75 mais Eu não sei o over qual é 83, legal. A Hedgerin, acho que eu não tenho ela. Se eu tenho, eu não lembro. Não tenho, beleza. Aí, se tiver um RTTK aqui, qualquer um nesse pack 1083, eu faço depilação a laser e mostro no Instagram 1083, vamos. É 85. Não é nem um andador, mano. Valeu pelos 4 meses aí, Ambrose É insano, né, manos? É, o Andri que só não vem aqui porque ele é 8-2 e aqui só vem de 8-3 pra cima, mano. 185, 484 e 583 sendo o Zelinski e a frente dupes inegociáveis agora nós vamos levar nosso time principal para estreia na quinta divisão a gente tinha subido para a quinta divisão agora nós vamos estrear vamos puxar uma partida e ver como é que vai ser esse é nosso time principal que está na tela. Vamos lá então para nossa estreia aqui na quinta divisão o Tiguarense futebol clube a Aral, Vardiol Aí tem o De Bruyne, tem Griezmann, Kunko Shevchenko O é Shevchenko é o primeiro dono, hein GG Esse Shev aí no começo do jogo Perdemos, hein Vamos lá Tomou Jogadaço, hein? Que passe no Madison e que finalização. Pegou muito bem, hein, chat? Pegou bem demais. Cuidado. Bom chute. Virou tudo. Ele tá usando a roupa. Essa roupa é bem boa, né? Acho que na vida real ela é uma das melhores também, não é, chat? Tomei no kick-off já. Tomar cuidado com esse chevichenco dele. Boa bola, hein? A <laughs> pra fora, De Bruyne. É. Moviu o goleiro. Ele saiu da frente da bola, o ele moveu o goleiro certinho, mano. Defesa. Boa jogada, boa jogada. Boa jogada, Chant. Primeira, Primeiro jogo na quinta divisão derrota a Chet, infelizmente. Gameplay tá ruim. É, a gente deu azar, a gente não jogou mal, né, mano? A gente fez o gol, tomou o gol no kickoff, depois tomou o gol sobrado, mas você vê que teve o tanto de finalização que ele teve tocou melhor a bola, teve mais posse mas. Aí o terceiro gol ele chutou com o Griezmann cruzado, onde eu botei meu goleiro, entendeu? De longe, era pro goleiro ter defendido. O goleiro fez aquela animação de cair pro lado contrário pra bola passar, então. Mas não foi um jogo que a gente jogou mal, entendeu? Vamos lá, mais um jogo na quinta divisão, chat? Qual que é o time do adversário? Ederson, Gabriel, Stones, Hernandes Tem o Gravenberti, Madison, Benzema e Cristiano Ronaldo No ataque Sim. Boa Não chutei bem com o Madison. Facilitei pro Ederson O Ederson do cara é Salve, maninho. Vamos para mais um ano de Efic e vamos São Paulo. -o -o -o. Boa, boa jogada ali com o raspador, hein? Usando a cinco de perna ruim do raspador. Obrigado, Wellington, pelos 14. Tamo junto, mano. Olha lá. Ele facilitou essa jogada porque ele marcou muito em cima, né? E deu espaço aqui. Tô aí, ó. Primeira vitória, hein, chat? Então, perdemos ali de 3 a 1 mas conseguimos ganhar a primeira. Perdemos o boost que a gente tava. Mas a primeira vitória é na quinta divisão. Então, tá dado aí o pontapé inicial. É a sexta vitória da semana. Ainda é sexta-feira, né? No momento que a gente tá gravando isso. A gente já tá com 62 jogos de rivals, né, gente? Nossa. Porão total, né? E a gente até conquistou mais coisa aqui de objetivo. É mais XP, se não me engano, do semanal, né? É, dos objetivos semanais aqui. Marque 12 gols, deu mais XP e mais moedinhas também. E a gente vai engrandando pouco a pouco os objetivos semanais, os objetivos quinzenais também. Nós vamos fazer uma Melhoria Ouro com esses dois caras que são pendurados lá no cemitério 283, né? Bem-vindos de volta ao Rumo Glória. A gente tá gravando esse trecho no dia 30 já, pessoal do YouTube. E mandando raros de preferência, porque a gente tira raros nos packs de volta, então eu prefiro sempre priorizar os raros aqui ao invés dos comuns, para diminuir a chance da gente tirar uma duplicada. Então, tá aí, feito esse melhoria ouro, vamos guardar os caras e a gente já abre o pack agora, pra gente liberar o cemitério e fazer um BPMzinho. Eu vou mostrar para vocês muitos itens que venderam, que subiram o nosso caixa pra 76 mil, tá? É, a gente colocou a venda coisas negociáveis do clube para aumentar esse caixa, para ver onde que a gente tá, né? Em termos de liquidez, pra gente ter uma ideia. E a gente ainda tem informe negociável que a gente pode dar com o Excel e subir a mais 10 mil moedas, então. Quando vender tudo, eu creio que a gente deva ser aproximar das 100 mil moedas. Porque teve coisa que não vendeu ainda, tá? Quem que é o goleiro de Portugal? É o Anthony Lopes. Torcer pra gente não ter ele. E ele é 8-2 de over. A chance da gente já ter ele é gigante. É. É, nós vamos fazer outro vamos mandar outro aqui seguindo a mesma lógica tá dos raros bora o Ibanho jogava bem no fluminense lembro pouco dele no fluminense eu lembro dele tá no fluminense mas ele ficou pouco tempo né ele não ficou muito tempo já tipo, foi embora logo né vamos mandar os caras aqui e aí bruno henrique bom dia é, eu esqueci do Antônio Lopes. E agora sim nós vamos mandar outro aqui, que é o... o. com o Anthony Lopes, né? A gente vai deixar de ser besta. E bora lá. Valeu, Canoni. É, eu também acho que essa rodada é a rodada de recuperação do Botafogo, viu? Vai ter uma baba aí dentro de casa, né? Tem que passar o carro. Se o Botafogo não passar o carro no Goiás em casa, aí eu vou falar que o Botafogo não vai ser campeão, mano. Porque aí vai ser o atestado do cara do cavalo paraguaio que tá tremendo na base, Xante. Vamos lá, dois melhoria ouro então, bora. Quem que é o alemão lateral esquerdo? Alemão deve ser. Hausch. Deve ser uma dupla, infelizmente, galera. É. Você não tem como. É, eu, eu não tenho mais carta pra mandar no melhoria ouro que não seja 8-2. Então, che chegou num ponto que eu não tenho o que fazer, mano. Eu vou ter que dar quick sell, porque aí tira todas as suas cartas e te dá uma que você já tem. Inegociável, então. É, a gente vai tentando, né? Porque a primeiro dono é importante abrir o máximo de packs, né? Mas o script é muito forte. Eu não sei se a gente já tem o Carbarral. Acho que o Carbarral eu não tenho. Ah, ele nem é o Carbarral, né? O Lucas Vasquez a gente já deve ter usado em DME, né? Então. Se a gente. É. O Lucas Vasquez e o PP. Beleza. E agora a lista de transferências, mostrando para vocês o que vendeu. É. Até agora 60 coisas venderam, né? Então. Eu deixei aberto o lance, tá? Tudo negociável aqui, de ourinhos que a gente vem. Angariando e colocando no clube, então é importante para a gente subir o caixa também, saber onde é que a gente tá, né? Só que a gente vai tirar de novo também, não tem problema. E tem coisas que estão vendendo ainda que a gente vai ver se vai sair num precinho mais em conta, certo? Então vamos limpar aqui os itens vendidos e trabalhar com os lugares dessa lista para os itens do BPM. Então encerrando mais um episódio do Rumo à Glória, com o nosso time principal na tela. E obrigado pelo carinho de todos, em mais um vídeo tamo junto. Acredite nos seus sonhos e nunca desista. E um abraço do Pelegrino.